O rancho erguia-se como um ponto esquecido pelo tempo, perdido entre colinas secas e poeirentas, onde o vento soprava como faca afiada, arrastando consigo o cheiro amargo da terra rachada. Aquele pedaço de chão não tinha árvores para dar sombra, nem rios para acalmar a sede. Apenas cercas velhas, madeira ressecada pelo sol, e o eco das esporas de um homem que havia aprendido a sobreviver sozinho. O cowboy não precisava de apresentação, sua figura já dizia tudo. Chapéu de aba gasta, botas marcadas de poeira e cicatrizes que a lua fazia questão de revelar quando a noite vinha. Não era jovem, tampouco velho demais para desistir. Carregava no olhar o peso de quem já havia visto homens matarem por menos do que uma garrafa de uísque e lobos lutarem até a morte por um pedaço de carne seca. A solidão para ele não era castigo, mas condição de existência. Aprenderá cedo que, no oeste, confiar em outro homem era quase sempre convite para a desgraça. A cerca que cercava seu rancho não protegia apenas o gado, protegia seu coração de um mundo onde a amizade era tão frágil quanto um galho seco. Naquela noite, o céu parecia cristal quebrado. Estrelas afiadas piscavam distantes, como se vigiassem cada passo, cada respiração. O vento corria pelo vale, levantando poeira fina que se infiltrava nas frestas das janelas. O cowboy se acomodara na varanda, rifle apoiado no colo, ouvindo apenas o estalar da madeira no fogo da lareira atrás dele. Mas havia algo além do vento naquela noite. Um som cortou o silêncio como lâmina, um uivo, prolongado, arrastado, vindo de longe. Os olhos do cowboy se estreitaram. Conhecia aquele chamado. Não era canto de celebração nem aviso de território, era lamento. Uivo de dor. Por um instante, pensou que fosse ilusão, uma daquelas armadilhas que a mente cria quando o homem vive tempo demais sem companhia. Mas logo veio outro, mais próximo, mais urgente. A coluna dele enrijeceu. O rancho, tão sólido durante o dia, agora parecia uma casca frágil diante do que se aproximava. O cowboy apoiou o rifle no ombro e caminhou devagar até a beira da cerca. O vento trouxe consigo o cheiro metálico de sangue misturado à poeira. Suas botas afundaram na terra solta, e cada passo ecoava como se fosse o último. Os uivos se repetiram, ganhando corpo, até se transformarem em um coro quebrado, como se as próprias feras chorassem. Havia raiva, mas havia também desespero. Não era o som de predadores à caça. Era o som de sobreviventes. Ele pensou na linha tênue que separava homem e fera. No oeste, não havia tanto espaço entre os dois quanto a maioria acreditava. Homens também uivavam de dor, só que em silêncio, dentro dos salões ou diante de covas recém-cavadas. A solidão do cowboy o lembrava disso a cada amanhecer. Agora, ali, na escuridão, a solidão parecia querer se romper. Algo vinha em sua direção. Algo que carregava feridas. Ele ainda não sabia se seriam dentes contra sua carne ou olhos em busca de misericórdia. Mas sabia que não podia ignorar. O vento cessou por um instante, como se até ele esperasse. O cowboy respirou fundo, apertou o cabo do rifle e fitou a noite. Entre as sombras das colinas, algo se movia, lentamente, mancando. E os uivos, em cada vez mais próximos, cada vez mais humanos. A tensão se espalhou pelo rancho como pólvora prestes a ser acesa. O cowboy sabia que aquela noite não terminaria como as outras. O silêncio do oeste estava prestes a ser quebrado. O rangido da porta do rancho ecoou pelo vale como um aviso antigo. O cowboy saiu devagar, rifle em punho, cada passo medido, como quem pisa em terreno minado. O vento frio da madrugada lhe cortava o rosto, mas não era o frio que o preocupava. Era o silêncio quebrado apenas pelos uivos. Silêncio que parecia prenunciar tragédia. As botas dele esmagaram a poeira seca, e o farfalhar do couro do coldre acompanhava seu movimento. A lua, quase cheia, iluminava a planície com um brilho prateado que transformava cada pedra em fantasma, cada sombra em ameaça. O rancho, atrás dele, parecia pequeno demais para deter o que quer que estivesse vindo. Foi então que ele os viu. 3 figuras emergiram da escuridão, mancando, arrastando-se como soldados derrotados em campo de batalha. Eram lobos, mas não como ele lembrava de ver em caçadas passadas. Estavam magros, costelas salientes como ganchos de ferro sob a pele esticada. A pelagem, outrora grossa e orgulhosa, agora se confundia com sangue seco e poeira. Um deles tinha o flanco aberto, o ferimento ainda fresco, pingando um rastro escuro que manchava a terra. O cowboy ergueu o rifle, pronto para o disparo.
O instinto dizia para atirar antes que saltassem sobre ele ou sobre o gado. Mas o que aconteceu a seguir o paralisou. Os lobos não avançaram. Não rosnaram. Não mostraram os dentes. Em vez disso, pararam a poucos metros dele, caíram de joelhos, se é que feras podiam se ajoelhar, e abaixaram as cabeças, emitindo um som baixo, quase um gemido. O olhar deles, refletido pela lua, não era de caça, mas de súplica. O cowboy apertou o gatilho do rifle sem disparar. Seus dedos suavam, apesar do frio. Nunca tinha visto nada igual. Não eram lobos pedindo clemência, eram criaturas implorando por vida. Ele deu um passo à frente, desconfiado, os olhos fixos naqueles animais que pareciam esquecer o próprio instinto. O mais velho entre eles, com um olho cego e o outro faiscando, ergueu lentamente o focinho e soltou um uivo curto, rouco, que mais lembrava um pedido de ajuda. O coração do cowboy bateu mais rápido. No oeste, aprenderá cedo a não confundir piedade com fraqueza. Muitas vezes, a fera mais abatida era também a mais perigosa. Mas havia algo de humano naquele gesto, algo que atravessava a linha invisível entre o mundo dos homens e o mundo dos bichos. Ele observou melhor. Os cortes que marcavam os corpos dos lobos não eram de presas ou garras. Eram linhas retas, profundas, cicatrizes de aço, lâminas, talvez até correntes. Não haviam sido feridos pela natureza, mas por mãos humanas. Mas que diabos aconteceu com vocês? Murmurou ele, quase sem perceber que falava. Nenhuma resposta, apenas silêncio e respiração ofegante. O sangue deles misturava-se à poeira, formando manchas escuras que a lua fazia brilhar como prata suja. O vento voltou a soprar, trazendo consigo um fedor metálico de pólvora e ferro queimado. O cowboy percebeu então algo ainda mais estranho: os lobos não olhavam para ele como presa, mas como refúgio. Os olhos deles, cintilando no clarão prateado da lua, carregavam medo. Não dele. De algo que vinha atrás. O estômago dele se revirou. A noite, que já trazia tensão, agora carregava mistério. Se aqueles lobos não estavam caçando, estavam fugindo. Fugindo de quê? O silêncio da planície se transformou em palco. Cada sombra era um suspeito. Cada pedra parecia se mover. O cowboy se ajoelhou lentamente, rifle ainda firme, e encarou o lobo de um olho só. A fera arfava, o peito subindo e descendo com esforço. E, naquele instante, o homem viu mais do que um animal. Viu sobrevivência. Viu desespero. A lua refletia nas pupilas dos lobos como espelhos quebrados. Espelhos que mostravam não apenas dor, mas também uma verdade escondida. Algo havia marcado aquelas criaturas para sempre. Algo que talvez ainda estivesse à espreita na escuridão. O cowboy se endireitou, o rifle apoiado contra o ombro, mas não disparou. Em vez disso, recuou um passo, permitindo que os lobos se aproximassem da cerca do rancho. O mais jovem deles caiu de lado, exausto, o corpo tremendo como folha seca ao vento. A poeira se ergueu ao redor, rodopiando sob a luz prateada. 3 lobos feridos, um cowboy armado, e a lua testemunhando tudo como uma velha juíza silenciosa. O oeste, mais uma vez, colocava homem e fera frente a frente. Mas, naquela noite, as regras eram diferentes. O cowboy não estava diante de caçadores. Estava diante de fugitivos. O cowboy manteve os olhos fixos nas feras diante dele, mas sua mente se perdeu em lembranças antigas, como se o vento frio daquela noite tivesse aberto as portas do passado. Ele já havia cruzado com lobos antes, muitos. E nenhum daqueles encontros fora marcado por piedade. Recordou-se da primeira vez em que atirara contra um deles. Ainda era jovem, apenas um vaqueiro inexperiente no rancho do pai. O sol nascia quando o gado se agitou, e ali estavam 3 lobos tentando arrastar uma novilha recém-nascida. O pai não hesitou, entregou-lhe a espingarda e disse, seco, sem emoção: aqui no oeste, ou você protege o que é seu, ou perde tudo. O disparo ecoou pelo vale e um dos lobos tombou, tingindo a areia de vermelho. O menino que ele fora tremeu, mas o pai apenas assentiu, como se fosse uma lição necessária. Naquela manhã, o cowboy aprenderá a lei do deserto: caçar ou ser caçado. Desde então, guardar essa filosofia como ferro em brasa gravado na pele. A vida selvagem não perdoava vacilos. Homens matavam por lucro, lobos por instinto.
Não havia diferença que justificasse hesitação. Ou assim ele acreditara por anos. Mas agora, diante daqueles 3 sobreviventes, algo estava errado. Os lobos não mostravam os dentes, não buscavam carne, não ameaçavam o rancho. Rastejavam, gemiam, tremiam. Estavam quebrados de um jeito que a natureza sozinha não explicava. O cowboy se aproximou um passo, abaixando o rifle sem baixar a guarda. A luz da lua banhava os corpos dos animais, revelando detalhes que antes escapavam ao olhar. Cicatrizes fundas cruzavam o dorso de um deles, marcas paralelas que lembravam arranhões de faca ou cortes de chicote. No flanco do mais jovem, a ferida tinha bordas queimadas, sinal de pólvora, como se tivesse levado um tiro a queimar roupa. Ele se ajoelhou, ainda mantendo distância, e estreitou os olhos. Aquelas marcas não eram obra de caçadas comuns, tampouco de disputas entre matilhas. Eram feridas artificiais, feitas por mãos humanas. Correntes haviam raspado a pele até abrir carne. Balas haviam atravessado o músculo. O coração do cowboy se apertou. Não era homem de sentimentalismos, mas a verdade estava diante dele: aqueles lobos tinham sido caçados não apenas por instinto de sobrevivência, mas por crueldade deliberada. Sentiu a lembrança de outras histórias correrem-lhe pela mente. Já ouvirá, em salões esfumaçados, caçadores se gabarem de usar lobos em lutas, colocando-os uns contra os outros, como se fossem cães de briga. Homens bêbados apostando, rindo, assistindo ao sangue manchar o chão. Na época, o cowboy ignorara, acreditando tratar-se de exagero. Mas agora, vendo aqueles corpos marcados, percebeu que talvez fosse verdade. Ele se ergueu, o rifle firme contra o peito, e o dilema o consumiu. Sua mente repetia a voz de seu pai: proteja o rancho. Não tenha dó. Não se confunda, um lobo faminto sempre será lobo. E, no entanto, diante dele, não estavam predadores. Estavam sobreviventes de uma guerra que não escolheram lutar. A respiração do cowboy ficou pesada. Expulsá-los significava condená-los à morte certa. Permitir que ficassem poderia trazer perigo ao rancho, atrair gado morto, talvez até caçadores armados. O Oeste não perdoava escolhas erradas. Cada decisão tinha preço em sangue. Acariciou o cabo do rifle, mas não levantou a arma. O mais velho dos lobos, o de um olho só, ergueu a cabeça e o encarou diretamente. O olhar não era de fera. Era de criatura marcada pelo sofrimento, como um homem que carrega cicatrizes de guerra. O cowboy respirou fundo. O vento trouxe um rangido distante, algo metálico, como correntes batendo em algum lugar das colinas. A suspeita cresceu em seu peito: aqueles lobos não eram apenas animais comuns. Eram prisioneiros que haviam escapado. Testemunhas vivas de algo muito mais sombrio que a luta diária pela sobrevivência. Por um instante, ele se perguntou se o Oeste, com toda a sua brutalidade, ainda guardava segredos capazes de surpreender até mesmo um homem calejado como ele. A resposta estava diante de seus olhos, em feras que haviam sido quebradas por mãos humanas, e que agora imploravam por um pedaço de misericórdia. O cowboy estreitou os olhos para a escuridão além das colinas. Se aqueles lobos haviam fugido, então alguém os perseguia. E, nesse caso, não demoraria para que o perigo batesse também à sua porta. A noite arrastou-se como um julgamento interminável. O cowboy permaneceu de vigília, rifle no colo, olhos atentos ao breu que cercava o rancho. Não ousou dormir. As chamas da lareira ardiam fracas, lançando sombras vacilantes pelas paredes, mas o verdadeiro fogo estava dentro dele, na desconfiança. Os lobos, exaustos, haviam se recolhido perto da cerca, sem forças sequer para uivar. Respiravam ofegantes, gemiam baixo, como se cada inspiração fosse um esforço derradeiro. O cowboy caminhava de um lado para o outro na varanda, ora olhando para os animais, ora para a escuridão das colinas. O silêncio, tão profundo que parecia sufocar, foi aos poucos sendo quebrado. Primeiro, o ranger metálico. Depois, passos abafados, secos, quebrando galhos. O cowboy levou o rifle ao ombro, a mira apontada para além da cerca. O vento trouxe mais sons, vozes baixas, xingamentos murmurados, o tilintar de esporas. Não era imaginação. Havia homens ali fora. As sombras começaram a se desenhar contra a lua. 3, depois 5, talvez mais. Moviam-se devagar, como caçadores rondando a presa.
O cowboy sabia reconhecer a postura, não eram viajantes, tampouco homens de bem. Eram predadores de outro tipo. A respiração dos lobos mudou. Eles se encolheram, as orelhas baixas, os olhos ardendo em um terror quase humano. Um deles tentou uivar, mas apenas um som rouco escapou, como se a garganta tivesse sido queimada. O cowboy entendeu, aqueles homens não eram estranhos. Eram os mesmos que haviam marcado suas peles com correntes e balas. De repente, um dos vultos se adiantou. A luz da lua revelou o brilho de um chicote enrolado na cintura e a ponta de uma espingarda. O homem falou, a voz grossa e carregada de raiva. Aí estão os malditos. Fugiram, mas não por muito tempo. O cowboy estreitou os olhos. Agora tudo fazia sentido. As cicatrizes nos lobos, os ferimentos de pólvora, o medo que os consumia. Eram criaturas arrancadas da natureza e jogadas em arenas clandestinas, forçadas a lutar até a morte enquanto homens riam, apostavam e brindavam com um uísque barato. Outro vulto riu baixo, um som que gelou o sangue. Massacraram nossos parceiros, esses desgraçados. Imagine só, 3 lobos acabaram com meia dúzia de homens armados. Nunca vi nada igual. O cowboy sentiu o peso das palavras. A imagem formou-se em sua mente, a noite anterior, correntes quebradas, gritos sufocados, sangue respingando em tábuas sujas. Os lobos, feridos, mais selvagens, rasgando seus algozes até não sobrar nada além de silêncio e corpos. A revelação caiu sobre ele como tempestade. Aqueles animais não eram apenas vítimas, eram também assassinos. Haviam carregado a vingança nos dentes e agora traziam o peso da culpa nos olhos. Não uivavam mais como predadores, mas como almas condenadas. O cowboy respirou fundo, tentando organizar os pensamentos. O que deveria fazer? Entregar os lobos aos caçadores? Atirar neles e encerrar a história ali mesmo? Ou proteger aquelas feras que haviam se tornado mais humanas na dor do que muitos homens que ele já conhecera? A voz de seu pai ecoou na memória, no oeste, não existe espaço para a piedade. O fraco cai, o forte sobrevive. Mas ao encarar os lobos, o cowboy percebeu que essa lição talvez fosse incompleta. Sobreviver, às vezes, significava carregar cicatrizes que nunca fechavam. As sombras dos homens se aproximaram, armas prontas. Um deles cuspiu no chão e gritou. Ei, estranho! Agradecemos por cuidar dos nossos bichos. Agora saia da frente e deixe que terminemos o serviço. O cowboy permaneceu imóvel, rifle apoiado contra o ombro, a mira na direção da voz. Os lobos, atrás dele, gemeram como crianças indefesas. Ele sentiu o coração acelerar, não de medo, mas de decisão. Era verdade, os lobos haviam matado. Mas quem os havia transformado em monstros? Quem havia acorrentado, chicoteado, atiçado até a fúria explodir? Não era a natureza que os moldara assim, mas homens. Homens como aqueles que agora vinham buscar sangue. O cowboy fechou os olhos por um instante. Quando os abriu, havia fogo neles. Entendeu que a linha entre homem e fera era ainda mais fina do que imaginara. Ali, diante de si, estavam feras feridas, não apenas lobos, mas testemunhas de uma crueldade que o próprio oeste parecia querer esconder. E se o destino havia trazido aqueles animais ao seu rancho, não era por acaso. O vento soprou, levantando poeira, fazendo as sombras dançarem. O cowboy ajustou o chapéu, firmou os pés na varanda e deixou que o silêncio falasse por ele. Os lobos respiravam pesados às suas costas, carregando tanto culpa quanto dor. O rancho, outrora refúgio de solidão, agora era palco de um julgamento. O cowboy sabia, ao amanhecer, sangue novo mancharia aquela terra. O primeiro raio de sol atravessou o horizonte como uma lâmina dourada, tingindo de fogo as colinas secas que cercavam o rancho. O cowboy ainda estava na varanda, rifle apoiado nos joelhos, olhos cansados da vigília que se prolongara até o amanhecer. A noite fora longa demais, cheia de sombras e segredos sussurrados pelo vento. Agora, o dia trazia mais perguntas do que respostas. Os lobos continuavam ali, reunidos perto da cerca, respirando fundo, como se cada novo fôlego fosse uma vitória contra a morte. A poeira grudada ao sangue tornara-se crosta, e suas feridas ainda latejavam. O cowboy os observava com o mesmo silêncio com que avaliava um forasteiro armado entrando em salão, pronto para atirar, mas ainda curioso. Seu coração pesava como chumbo.
As regras do Oeste eram claras, ensinadas desde que aprenderá a segurar um laço, elimine qualquer ameaça antes que ela elimine você. Não se questionava, não se vacilava. Um rancho não sobrevivia ao luxo da dúvida. E, no entanto, havia dúvida nele. O cowboy passará a vida matando lobos para proteger o gado, atirando primeiro e perguntando depois. Mas aqueles três não pediam carne nem território. Pediam algo que não existia naquele pedaço de terra: piedade. Seus olhos não eram os de predadores, eram os de criaturas quebradas, quase humanas, trazendo nos corpos a marca da crueldade dos homens. Ele sabia o risco. Acolhê-los significava atrair a fúria dos caçadores sobreviventes, homens cruéis que não descansariam até recuperar ou destruir as feras que haviam perdido. O rancho, já solitário e isolado, poderia se transformar em palco de guerra. O cowboy esfregou o rosto com as mãos calejadas, tentando dissipar o peso do dilema. O vento trouxe de volta lembranças, o pai, severo, repetindo que compaixão não enchia celeiro, companheiros mortos em emboscadas por acreditarem em promessas de inimigos, noites em que o frio não poupava ninguém. Tudo lhe dizia que a resposta correta era simples: levantar o rifle e acabar com aquilo. Mas quando olhou novamente, viu o mais jovem dos lobos, o que trazia o flanco perfurado por bala. O animal lutava para se erguer, mas as patas fraquejavam. Ainda assim, não desistia. O cowboy viu nos olhos dele algo que reconheceu, a mesma teimosia que o mantivera vivo em tantas batalhas. A recusa em tombar, mesmo quando o corpo já pedia descanso eterno. Foi nesse instante que algo mudou. O cowboy deixou o rifle encostado à parede da varanda e caminhou devagar até a cerca. Os lobos se encolheram, mas não recuaram. O silêncio do amanhecer era tão profundo que se podia ouvir o farfalhar da poeira. O homem ajoelhou-se, com movimentos lentos, como quem não quer assustar uma criança. Estendeu a mão, hesitante. O mais velho, o de um olho só, ergueu o focinho e soltou um grunhido baixo, mas não atacou. O cowboy respirou fundo e, pela primeira vez na vida, tocou o dorso de um lobo. O pelo estava áspero, sujo, mas ainda quente. O animal não reagiu com dentes nem garras, apenas fechou o olho que lhe restava, como se aceitasse aquele gesto como resposta. Foi um momento breve, mas cinematográfico, como se todo o deserto tivesse parado para assistir. Homem e fera unidos por um fio invisível, reconhecendo um no outro a dor de sobreviver num mundo que não perdoava. O cowboy retirou a mão e se levantou. O sol já brilhava forte, iluminando a vastidão do oeste. Ele sabia que sua decisão mudaria tudo. Respirou fundo, ajeitou o chapéu e falou em voz baixa, quase um sussurro. Se querem abrigo, vão tê-lo. Mas aqui, não entram como inimigos. Entram como aliados. Abriu o portão da cerca, gesto simples que soou como desafio ao destino. Os lobos hesitaram, mas logo atravessaram, um a um, arrastando as patas pelo chão batido. Caminharam até a sombra do rancho e ali se deitaram, exaustos. O cowboy os observou e sentiu o peso da decisão gravar-se em sua alma. Não era mais apenas a luta de proteger o rancho contra predadores. Agora, era a luta de proteger vítimas que carregavam a marca do sangue. O Oeste cobraria caro por essa escolha, ele sabia. Mas também sabia que havia escolhido não como filho das regras, e sim como homem. O sol do deserto se ergueu por completo, queimando a poeira no horizonte. A partir daquele dia, o rancho deixava de ser apenas um refúgio solitário. Tornava-se o lar improvável de lobos feridos e de um cowboy que, pela primeira vez, decidirá quebrar as leis cruéis do Oeste em nome de algo maior que ele mesmo. A tarde se arrastava pesada sobre o rancho. O sol, em sua descida, pintava o céu de tons alaranjados e longas sombras se estendiam pelo deserto. O cowboy sabia que não teria paz por muito tempo. O vento trazia sinais, o som distante de cavalos, a poeira que se erguia no horizonte. Os caçadores sobreviventes estavam chegando, e não vinham para negociar. Vinham para recuperar o que chamavam de presa e para punir quem ousasse desafiar suas regras. Os lobos, agora abrigados no rancho, ergueram os focinhos e rosnaram baixo, reconhecendo no ar o cheiro da violência que se aproximava. O cowboy, firme na varanda, revisava calmamente seu rifle e o coldre da cintura. O coração batia compassado, mas a decisão já estava tomada, lutaria, não apenas por si, mas pelos lobos que haviam escolhido confiar nele. Quando a poeira no horizonte se tornou clara, viu-se a silhueta dos caçadores.
Eram mais de meia dúzia, montados em cavalos nervosos, olhos endurecidos pela ambição e pelo ódio. O chefe, de chapéu preto e lenço vermelho no pescoço, ergueu o braço e gritou: "Entregue as feras, cowboy, e talvez sobre tempo para você enterrar seus mortos." O cowboy não respondeu. Apenas cuspiu no chão, ergueu o rifle e disparou o primeiro tiro. O som seco ecoou como trovão, e a batalha começou. O rancho se encheu de caos. Cavalos relinchavam, balas cortavam o ar, poeira subia em nuvens sufocantes. Os caçadores avançaram em semicírculo, disparando sem trégua. O cowboy recarregava com precisão fria, cada tiro um recado de que não cairia fácil. Foi então que os lobos entraram na luta. Num salto feroz, o mais jovem deles atravessou a poeira e atacou um cavaleiro, derrubando-o da sela. O uivo que ecoou fez o ar tremer, despertando o instinto selvagem que até os caçadores reconheceram com terror. Outro lobo, ágil como sombra, cravou os dentes na perna de um inimigo, fazendo-o cair de joelhos. O cowboy, entre disparos e movimentos rápidos, sentia estranha sincronia, homem e fera lutando lado a lado, como se sempre tivessem pertencido ao mesmo bando. Mas a batalha cobrava seu preço. Um dos caçadores ergueu a espingarda e mirou direto no cowboy. Antes que o disparo alcançasse, o lobo mais velho, o de um olho só, se lançou à frente. O estampido veio acompanhado do baque seco do corpo caindo na poeira. O cowboy girou, atirou no agressor e o derrubou, mas já era tarde, o lobo jazia imóvel, o peito marcado pela bala que salvara o rancheiro. O cowboy caiu de joelhos ao lado dele, sentindo a respiração pesada que se apagava. O animal, com o olho que restava, encarou uma última vez. Não havia ódio, apenas aceitação. O cowboy pousou a mão sobre seu dorso, como fizera na primeira vez em que escolhera quebrar as regras do Oeste. O lobo soltou um suspiro profundo e se foi, silencioso como sombra. A visão daquele sacrifício incendiou o cowboy. Ele se ergueu, rosto coberto de suor e poeira, olhos faiscando. Com os lobos restantes, lançou-se contra os últimos caçadores. O fogo cruzado e os uivos encheram o rancho de um som brutal, até que, um a um, os inimigos tombaram ou fugiram, deixando para trás apenas corpos, sangue e o silêncio pesado da derrota. Quando o pó baixou, o cowboy estava em pé, peito arfando, rifle ainda firme. Ao redor, apenas os lobos sobreviventes e o corpo do companheiro caído. O rancho, antes refúgio solitário, agora era palco de uma vitória que custará caro. A noite caiu devagar, cobrindo o deserto com um manto azul. O cowboy cavou uma cova sob a luz da lua, enterrando o lobo que dera a vida por ele. Os outros permaneceram próximos, em silêncio respeitoso. Quando o último punhado de terra caiu sobre o corpo, um dos lobos ergueu a cabeça e soltou um uivo longo, profundo, que ecoou pelas colinas. Era luto, mas também era redenção, um canto de despedida e de honra. O cowboy, chapéu nas mãos, olhou para a lua e deixou que o som atravessasse sua alma. Percebeu que, no oeste brutal, até mesmo lobos podiam carregar humanidade, ferida, sofrida, mais real. E entendeu que, naquela noite, ele não lutara apenas contra caçadores. Lutara contra as próprias regras do deserto, e, ao escolher compaixão, encontrara algo que nenhum ouro ou pistola poderia dar: redenção. Ele voltou os olhos para o horizonte escuro e murmurou: "Agora, vocês têm um lar aqui. Enquanto eu respirar, este rancho é de vocês também." Os lobos se aproximaram em silêncio, e juntos, cowboy e feras, permaneceram sob a lua, ouvindo o eco do último uivo que ainda vibrava no ar, como promessa eterna. Se esta história do Velho Oeste tocou você, não esqueça de deixar seu like, comentar sua opinião e se inscrever para acompanhar mais narrativas intensas como esta. Afinal, cada uivo e cada disparo do Oeste guardam lições sobre sobrevivência, redenção e o peso das escolhas.